Tu tem que entender que tem várias no mesmo intuito que você. Basta você esperar que você vai ter. Basta você esperar que você vai ter. Mas me liga depois que eu tô ocupado, que tem uma cachorra aqui de quatro. Eu vou no pá, caralho, ficando pá. No mesmo intuito que você. Basta você esperar que você vai ter. Basta você esperar que você vai ter. Mas me liga depois que eu tô ocupado, que tem uma cachorra aqui de quatro. Eu vou no pá, caralho, ficando pá.